tantos anos. Tantas mentiras. Acabou, Norman. Tens de lhes contar a verdade. Mãe, estás bem? Sim, estou. Podes distribuir isto? Claro. Mas estão a trabalhar sem parar para travar esta doença mortífera. A quarentena na cidade está a ser fortemente aplicada pela Sable International, que mantém vigilância apertada em todos os nós rodoviários. Por toda a cidade, a polícia e os agentes da Sable lutam com os foragidos da ilha de Riker e da Raft. Entretanto, o presidente Osborne atribuiu ao Spider-Man a culpa da fuga da prisão e da doença espalhada pela cidade e declarou-o criminoso. Mas ainda não apresentou provas. Muitos creem que o presidente está só a desviar a culpa, visto que numa reportagem exclusiva do Bugle foi revelado que esta doença teve origem num laboratório secreto e não regulamentado da Oscorp em Manhattan. O presidente Osborne insiste que a Oscorp está a trabalhar Desliga isso. para criar um antídoto, mas não forneceu provas que corroborem esta afirmação. Doutor Octavius, porquê? Como é que deixei isto acontecer? Recebi uma chamada do hospital. Disseram que fugiste? Tenho muitas cenas para fazer. Os médicos disseram que ainda tens 14 ossos partidos. O que significa que ainda tenho 192 intactos. Obrigado por cuidares de mim. O mais difícil foi manter-te escondida, Sable. Sabias que agora és o alvo prioritário deles? Aceito humildemente tal honra. O que fizeram à nossa cidade, Yuri? Não sei, mas parece ser o fim do mundo. Talvez seja. Estou cá para ajudar. Ainda bem. Os gangues de prisioneiros foragidos estão a unir-se para se apoderarem de quarteirões da cidade. Saqueiam, ameaçam os residentes, tudo. Eu trato deles. O que é que tens mais? O presidente disse à Silver Sable para fazer tudo o que for preciso para encontrar o Lee e o Octavius. Está a deter pessoas indiscriminadamente e a mantê-las presas em bases espalhadas pela cidade. Ouvi rumores de táticas de exploração avançadas. Queres dizer tortura? Não te preocupes. Deixa comigo. É a nossa cidade, Yuri. É a altura de a reaver. Ótimo. Os meus homens estão a localizar os supervilões. Eu aviso quando houver progressos. Por agora, dá o teu melhor para estabilizar a cidade. Sable, solicito relatório da situação em Lower Chinatown. Escuto. Controlo de trânsito estabelecido a verificar pessoas suspeitas. Mal! O lema é eu amo Nova York, não eu abuso de Nova York. Permissão para atacar? Afirmativo. Estás bem? A fuga da prisão virou a cidade de pernas para o ar numa noite.
Estou bem, tia. Estou em segurança. Estou mais preocupado contigo. Oh, não. Não é preciso. A Fista é o sítio mais seguro na cidade para já. Não posso dizer o mesmo dos outros abrigos na Alta. Mas nós estamos em segurança aqui. Espero que se mantenha assim. Passo aí assim que puder, tia. Adoro-te. Também te adoro. Nada para resolver. VBTV Foxtrot informa que estamos precisando de fugitivos. É um assalto. Ha! Vamos a isto! Spider-Man, os reclusos VIP da Raft estão em ação. Cercaram as esquadras. Precisamos da tua ajuda já. Procura um bom ponto de observação no centro de Manhattan para te pôr a par da situação. A caminho. É o Octavius? Não, são dois dos seguidores dele. Ainda estou à procura do doutor. Tenho de admitir. Ele assusta-me. É capaz de ser o supervilão mais inteligente que já vi. Sim. É isso que me preocupa. Aguenta firme, capitão. Qual é a situação em Murray Hill? VBTP Kilo vai iniciar patrulha. Atenção ao Spider-Man. Ok, capitão. Estou em posição. Conta-me tudo. O Rhino está a atacar a esquadra de Upper West. O Electro é de Upper East. Precisamos que vires as coisas a nosso favor. Escolhe uma. Estão ambas igualmente lixadas. Todas as unidades. Um posto de provisões de emergência está a ser atacado por fugitivos. Agentes em Murray Hill. Aguardem mais instruções. Peter, tens tempo? Preciso de ajuda no abrigo da Fist na Alta. O centro de veteranos em Harlem? O que se passa? Estão lá uns fugitivos de Raika a exigir comida. Os funcionários barricaram-se, mas precisam de ajuda. Eu e o Miles vamos ajudá-los a abandonar o local. Não faço nada até eu chegar, tia. Encontramos-nos em Harlem. A tia parece exausta. Espero que não esteja doente. Ajuda, Yuri, e depois vou para a Harlem. Yuri, estou a chegar à esquadra de Upper East. Ótimo. O Electro e os demónios estão a encurralar os meus homens. O cenário é complicado. Vais perceber quando lá chegares. Yuri Watanabe, a mestre do suspense.
Isto é mau. Os transformadores eletrificaram o edifício e os polícias ficaram lá presos. Yuri, complicado é dizer pouco. Vou ter de desativar os transformadores para libertar os seus homens. Mesmo que consigas, eles vão precisar da tua ajuda com os demónios. Estou cá para isso, para ajudar no que der, seja problemas elétricos ou demónios. Já estão? Faltam três! Meu, não tenho saudades nenhumas dos planos elaborados do Electro quando estava na Raft. Encurralar a polícia com uma rede de transformadores? Quem é que faz uma coisa dessas? Faltam dois. Unidades com equipamento anti-motim devem responder a um distúrbio violento. Solicita-se mais agentes em Carnegie Hall. Respondam. Só mais um! Libertei os polícias, mas os demónios não desistiram. Tenho de ajudá-los. Yuri, salvei os polícias. O que se segue? Vai para Upper West Side. Estamos a tentar proteger civis, mas o Rhino não nos está a facilitar a vida. Nunca facilita. Estou a ir. Um voicemail do Miles. Pete! Olá, Pete. Olha, a mãe pediu-me para te ligar. As cenas no centro de veteranos estão muito más. Os presos querem arrombar as portas. A Mary Jane está aqui e nós vamos tirar as pessoas daqui pela cave. Mas precisamos de ajuda. Vem cá assim que puderes. Tenho de despachar as esquadras e ir para a arma. Todas as unidades, solicita-se apoio imediato a agentes sob fogo. Come on, come on! Please! Please!
Ryan não foi-se embora, mas há as residentes do Riker a atacar as barricadas da polícia. Vou lá equilibrar as coisas. Força! Se as barricadas cederem, as pessoas lá dentro estão condenadas. Nunca vi o Rhino fugir numa luta assim. Deve ter ordens do Dr. Octavius para fazer vários ataques rápidos a equipas de resposta de emergência em vários locais. Este telhado já está. Dar-lhes propulsores. Quem quebrar as leis será pacificado. Pacificado? Mais alguém se sente no universo de 1984? Oh, sou eu. Mais ninguém. Criaram essas bolinhas de energia só para mim? Sinto-me igualmente lisonjeado e aterrorizado. Os comandos aéreos da Sable já estão. Só falta tratar do resto dos fugitivos do Riker. Yuri, a esquadra está controlada. E já sei o que significa ser alvo prioritário da Sable. Não é giro.
É para aprenderes a não irritar os mercenários internacionais. Pois, ok. Tenho de desligar por uns momentos. Avisem-me caso a situação piore. Certo. E obrigada. Deste-nos uma oportunidade de vencer isto. Ok. Tenho de chegar depressa a Harlem para ajudar a tia no abrigo da Fist. Peter! Graças a Deus! Precisamos de ti no centro de veteranos. Onde estás? Tive uns problemas. Estás bem? O que se passa? Os presos pegaram fogo ao edifício. Os funcionários conseguiram sair, mas a meio mais ficaram presos lá dentro. Estou a procurar uma entrada, mas o fogo está a espalhar tão rápido. Fica onde estás, MJ. Eu trato disso. Porra. Rápido, Pete. Despacha-te. Atenção, equipas da Sable. Relatem imediatamente a situação em Bloomingdale. Posto de observação ativa à procura do Spider-Man. Encontrei uma escada de emergência por onde... MJ, não entres! Não quero ter de te salvar também! Peter, não sejas doido! Espera por ajuda! May? May! Aqui! Estamos aqui! Tia May. Ok, apanhei-a! Aguenta! Ei! Tia May, está bem? Para a janela! É muito longe! Aguentem! Esperem! Preparem-se! Vá lá, seu grande filho da... Vamos, May! Eu ajudo-te! Oh, meu Deus! Vai! Vai! Miles! Vamos! Não! A tia, está bem? Estão todos bem. MJ, se não fosses tu e o Miles, eu teria... morrido como eu teria morrido das 8000 vezes que me salvaste. Acho que ainda te devo umas quantas. Bem pensado. Ei. Desculpa ter estragado tudo. É que... é difícil ser sempre a pessoa que precisa de ser salva. Às vezes queres ser eu a salvar alguém. Desculpa, não te queria fazer sentir assim. Ainda somos parceiros? Sempre. Ei, não sabia se querias água com gás, ou sem gás, ou da fonte, ou da montanha. Por isso trouxe uma de cada. Estou a interromper? Não, eu e a MJ, a senhora Watson, só estávamos a planear a estratégia. Estratégia? Isso mesmo. A cidade está em perigo. Precisa da nossa ajuda. Da ajuda de todos. Muito bem, qual é a próxima jogada? Ok. Dividir para conquistar. Senhora Watson, preciso de um antídoto para o sopro do diabo. A Oscorp está a desenvolver algo, mas não o vão conseguir manter longe das mãos do Octavius e do Lee. Temos de encontrar e proteger a cura. Vou investigar melhor. Miles,
Vais ser os meus olhos e ouvidos na Fist. Se acontecer alguma coisa, telefona-me. Temos de manter esse lugar e as pessoas de lá em segurança. Ok, entendido. O que é que vais fazer? Há um bando de malucos mascarados a desfazer a cidade em pedaços. Tenho de retribuir o favor. Ok. Ei, espera! Como é que te telefono? Tipo, tens um telefone ou... algo nos bolsos ou algo do género? A senhora Watson dá-te o meu número. Boa sorte, equipa. Tens o número dele? Tu és a namorada do Spider-Man? Isso seria tão fixe. Vamos, Sherlock. Mostra-me lá a catrefada de águas que compraste. A cidade parece estar um pouco mais controlada. O Miles... A cidade parece estar um pouco mais controlada. O Miles vigia a Fist. A MJ procura a cura do sopro do diabo. Vou concentrar-me em encontrar o Otto e parar, seja qual for o plano dele. Yuri, temos de ir atrás do peixe graúdo. Ainda não há pistas sobre o Octavius? Não, nada. A equipa forense nem pode investigar. Spider-Man, vais dar uma mãozinha? Achei que estavam a precisar. Nem sabes da missa à metade. Nunca vi nada como o sopro do diabo. A equipa forense está a ver-se grega com isto. As notícias dizem que foi aqui que o Otto libertou o sopro do diabo. Talvez eu possa seguir algum vestígio. Há vestígios neste sinal. Talvez os consiga isolar. Uma sequência líder rica em AT. Parece promissor. CPF-1 modificado pela Oscorp. É o sopro do diabo, de certeza. Assim consigo seguir o rastro da dispersão. O rastro segue várias direções. Tenho de encontrar a certa. O rastro de vapor vai dar ao edifício. É melhor subir. O rastro entra nas condutas. O que é que o Otto fazia aqui? Deve haver uma porta ou um alçapão algures por aqui. Ah, isto é sinistro. Deve ser possível ligar as luzes. Faça luz. Uau. O Otto usava isto como base? O caos da fuga da prisão seria a distração perfeita para a mudança. Martin Lee. Não é que parece que o Otto e o Lee têm mais história do que eu pensava? Há quanto tempo é que se conhecem? Parece que o Otto gravou mensagens para a equipa. Martin, quando percebi que foste tu que atacaste o Osborn nas últimas semanas... fiquei chocado e triste. Mas depois a situação evoluiu diante dos meus olhos e senti-me
inspirado. Deste o passo ousado que eu sempre sonhei dar, Martin. E deste-o sem hesitar. É uma honra juntar-me a ti neste caminho rumo à justiça. O Otto alimenta-se da raiva. A interface neural está a exacerbá-la. Mas o ódio dele é genuíno. Vai destruir a cidade toda para magoar o Norman. Parece que o Otto andou a procurar fraquezas na tecnologia da Sable. O grande Rhino, o meu segundo, o Otto desenvolveu um corrosivo para libertar o Rhino do fato. Uma certa agência governamental passou anos a tentar fazer isso sem sucesso. O Otto demorou de... Alexei, acompanha a tua carreira com grande interesse. O mundo vê-te como... Mac Gargan. Aliás, se o Scorpion está a ajudar o Otto em troca de um novo começo, cadastro limpo e dívidas de jogo perdoadas. É raro admitir isto, Gargan. Mas eliminar as tuas dívidas foi mais difícil do que antecipei. Deves dinheiro aí devido. Electro. Está sempre cheio de energia. O grande sonho do Electro é tornar-se energia pura. O doutor conseguiu modificar o arnês dele para aproximar mais desse objetivo. Max, da primeira vez que contaste o teu sonho, joguei-te louco. Energia pura. Mas à medida que pensei mais na questão, descobri uma forma de ambos conseguirmos o que... O que é isto? O Otto deve ter usado este mapa para planear, mas não tem nada. A menos que me escape alguma coisa. Uma lâmpada UV. Não aconteceu nada. Se conseguir ligar a lâmpada... Cá está! Marcações escondidas. Parece que a fase final do plano é um ataque direto ao... O Lee vai atrás do antídoto do sopro do diabo. Como? O que é que o Vulture faz em Times Square? Tenho de ficar alerta. O Electro desativa as centrais elétricas da Oscorp. Faz sentido. O alvo do Rhino são as propriedades da Oscorp na costa. Qual é que vai atacar primeiro? O Scorpion deve tentar envenenar o reservatório da cidade. Mais uma propriedade da Oscorp. Sem ver a cara dele. Sorri para as câmaras, ouve os elogios e mantém o pé sobre o meu pescoço. Como é possível que mais ninguém veja como ele é egoísta e imprudente? Ícaro, aqui está. Olá, Spider-Man. Nunca nos apresentaram formalmente. Eu sou... Otto Octavius. Não existe nenhum Ícaro, pois não? Não. O Martin não precisa de ajuda para obter o antídoto. O Ícaro foi um esquema para te pôr onde queríamos. Onde queriam? Queres boleia? É refrescante trabalhar para alguém como Octavius. Tem um plano D para o plano D. MJ, ouve! Au. Pete? Estás bem? O que é que se passa? O trânsito está mal! Ouve! O Lee anda atrás do antídoto! Temos de encontrar o laboratório do sopro do diabo da Oscorp antes dele! Ok, certo. Vou ver as licenças de construção da cidade. Se houver um registro do laboratório, eu encontro. Isso é ótimo! Ok, já te ligo, MJ! E a armadilha? Cansou-o! Passamos para o plano B. Adoro o trabalho de equipa! Ajudamos-nos a alcançar objetivos inatingíveis, como matar o Spider-Man! Isso foi quase convento, Electro. Cresceste muito na prisão, não foi? Pois, sem te falhar, vais ter de me... Bem... Espera, esquece o que eu disse.
está atordoado. É agora! Posso magoá-lo se lançar-te este impacto ou transformar... Como é que é? Saber que não está à altura da situação. Não, que estou a brincar contigo, não sabes? Vi! É a tua vez! Ei, Adrian! Sou eu, o Spider-Man! Qual que estás para aí a dizer? Nunca percebem as minhas piadas. Esta longa contenda acaba hoje, inseto! Contenda? Pensava que era uma rivalidade saudável. Sou muito mau a ler sinais numa relação. Vou-te desfazer! Percebeste? Percebeste a minha piada? Estou tão feliz que quase podia parar de lutar! Quase! Tenho de ser sincero, preferia quando vocês não se davam. É fantástico o que se pode conseguir trabalhando em equipa! O vigor da juventude e a sabedoria da experiência! O par ideal! Tal como o azeite e água, claro! Mas acho que vocês não analisaram corretamente esta situação. Não faças outra igual! Está à espera de um ataque. Tenho de o atordoar ou surpreender. Senti isso nos meus chumos. A próxima! Faz o aquecimento! Corretamente esta situação. Um já foi, falta o outro. Quantas vezes é que dançamos esta dança, Adrian? 10 vezes? 20 vezes? Será a tua última fase.
a acontecer? O Electro ficou sem corrente. Spider-Man, presumo. Se te preocupasses mesmo com esta cidade, ajudavas-me a expor os crimes do Osborn. Matando pessoas inocentes? Teria restabelecido a energia. Estás doente. Precisas de ajuda. Tenho toda a ajuda de que preciso. E só vamos parar quando o Norman tiver o que merece. Odeio quando eles se juntam. Só tenho de recuperar o fogo. Que horas? Oh, não! Tenho de informar a Yuri. Yuri, tratei do Vulture e do Electro. Faltam quatro. Eu vi. E também reparei que explodiu um terraço em Times Square. Não estará relacionado, pois não? Não te escapa nada. Era a base do Octavius. Ele está a usar vilões para destruir a Oscorp. O Vulture e o Electro atacavam centrais elétricas. O Scorpion vai atrás do tratamento de água. Ainda não sei do Rhino, mas vai fazer qualquer coisa junto à costa. Isso é suficiente para começar. Suponho que estás a ir atrás do Scorpion? Sim. A cidade já está no limite. Se ficar sem água potável, talvez nunca recupere. Informe-te quando houver progressos. Soa-me um plano. Sabes o que é que eu gosto em ti? Estás sempre a melhorar. Uau! Obrigado, seu louco obsessivo. Podes chamar-me Taskmaster. Porquê é que me dás estas tarefas? Estou intrigado. Há um grupo de mercenários a cometer crimes pela cidade. Esses mercenários, por acaso, não são os teus mercenários, pois não? Não. Tudo o que sei é que são bem pagos pelo seu trabalho. É melhor ir ver mais de perto. Se eu fosse um mercenário vestido de escorpião, onde me esconderia? Atrás de ti! Por mim, acabava já contigo, mas é o Octavius que paga e ele quer torturar-te. Respeito isso. Porra! Ele injetou-me com o quê?